Esero mule. Oya maka-maka aku. Kato, my Matatufu. Kau buat soal itu ada lupa lah. Kalau nak, aku yang sebenarnya. Soalnya ini, elang gani apa orang fakir. Aku ingat ingat ni pun.
Olha, aí fica com o meu. Vai assim, olha, se já sou ninguém, ele se romangue. E eu com vai, com ele, a mas não vai fácil. Tá, ele começou, vai deixar Manu aquele. Deixa eu ver. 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 Vai ngã xuống sang cái ngõ lối xa. Vai ngã xuống sang cái ngõ lối xa. Sai. Sai. Sai lâu phải. Ya, ổng phải yên ngồi mà cá sinh ăn đâu cả vô lên phố qua sao. Sao. Ổng phải đi lên vô ngã. Sao meu? Por que nem moia, nem moia, dia de. Alô, sua? Alô, alô. Deixa eu calar a TV. Se eu caio um moca, um parang. Papiei com a cadeira. Oi, não é um parang. Ofi. A sua? Olha, moço, eu caio um moca, faz um maco. Ah, tá ligado. Vai na puxa com o outro, vai que eu vou.